Crystal Ponies, aqui é a Laura Emélio Pelial com um vídeo sobre o profundo iceberg de My Little Pony. Iceberg é um termo que também tem ficado muito popular na internet nos últimos tempos, que é basicamente o um conjunto de fatos bizarros ou bem desconhecidos sobre tal fandom. E quanto mais sombria ou desconhecida é a curiosidade, mais fundo no iceberg ela fica. E é claro que com My Little Pony ia ter um monte de iceberg, um maior que o outro. E sempre que alguém me perguntava se eu ia fazer um vídeo do iceberg de My Little Pony, eu falava que não, porque a maioria desses icebergs são muito grandes, com várias informações que eu nem sei como pesquisar sobre, mas eu consegui achar um iceberg bem curtinho e bem resumido. Então tá, vamos começar primeiro revendo das mais leves e inocentes curiosidades até as mais sombrias e perturbadoras histórias e fatos. Sitting Lyra. Sitting Lyra, ou Lyra sentada, é um meme que surgiu na comunidade, já que em um episódio a Lyra aparece sentada desse jeito, que nem um humano. E de início era só um meme bobinho na comunidade, mas depois isso virou uma teoria muito insana. Pois começaram a teorizar de que a Lyra era uma humana que estava vivendo escondida no mundo dos pôneis, ou que ela tinha um vício muito bizarro em humanos. Temporada 10. My Little Pony acabou na nona temporada, mas para alegria dos fãs, alguns roteiristas resolveram fazer uma décima temporada, só que em quadrinhos. Alguns escritores até mesmo admitiram que para fazer os quadrinhos, eles usaram ideias descartadas para episódios do desenho. A origem do nome da Spitfire. Esse aqui não tem nada demais para falar. Porque Spitfire em inglês é uma expressão usada para pessoas com pavio muito curto, o que faz referência ao comportamento extremamente raivoso da Spitfire no desenho. A polêmica da Derpy Rufus. Ok, eu já expliquei essa história em vários vídeos, mas eu vou explicar mais uma vez. Um episódio lá da primeira ou da segunda temporada de My Little Pony, chamado O Último Rodeio, foi muito polêmico por causa de uma mísera cena no início do episódio que nos é apresentado a Derpy pela primeira vez. Mas muita gente estava acusando a Hasbro de preconceito, porque a Derpy poderia ser uma ofensa para pessoas com alguma deficiência mental. Então eles resolveram mudar a cena em que ela aparecia, deixando os olhos dela menos vesgos e mudando a dubladora dela. Mas isso não adiantou, porque ainda tinham mais pessoas reclamando que ela não devia ter mudado a personagem. A mudança no design da Luna. No primeiro episódio de My Little Pony, assim que a Nightmare Moon é derrotada, nos é mostrado pela primeira vez a Luna. E ela tinha uma pele azul escura, que era bem clara, e cabelos curtos e azuis claros. Mas quando ela voltou a aparecer no desenho, ela estava com um design totalmente diferente. E daí a própria Lauren Faust teve que criar um motivo do porquê a mudança. Ela falou que depois que a Nightmare Moon foi derrotada, a Luna teria ficado muito fraca. Por isso que a aparência dela estava daquele jeito, 1000 anos atrás. Isso se trata de uma coincidência bem estranha no desenho. Pois quase todos os eventos importantes, ou todo vilão que quer buscar vingança, eles voltam depois de 1000 anos. As censuras na Turquia. A Turquia já ficou conhecida como o país que mais censurou My Little Pony, principalmente em cenas de romance ou de beijo. E por lá já tiveram 4 episódios que foram banidos, como Redéia das Fofocas, O Sentido Pink, The Showstoppers e O Dia do Coração. Levando em consideração que eles já censuraram bastante coisa relacionada a romance, esse último eu até entendo. O resto eu não sei por quê. Twilight insana. Em um dos primeiros episódios da segunda temporada, Twilight fica simplesmente enlouquecida ao perceber que não tem nenhuma lição de amizade para enviar para a Princesa Celestia. Mas à medida que o tempo passa, mais insana ela fica, ao ponto dela hipnotizar a cidade inteira para fazer todos eles brigarem por uma boneca, a linha do tempo morta. Essa é uma teoria que é bastante viajada, mas faz muito sentido. Pois na segunda parte do episódio A Nova Kiri Mark, a Twilight mostra para Starlight como seria Equestria se ela continuasse alterando a linha do tempo. E numa cena pós-créditos do Equestria Girls Friendship Games, a Twilight atravessa o portal e fala que não conseguiu ir mais cedo porque ela estava presa num lance de viagem do tempo. Eu sinto muito por não ter vindo mais cedo, só recebi sua mensagem agora porque eu tava presa em uma viagem no tempo. Dá a entender que eles aconteceram ao mesmo tempo. Quando a Midnight Sparkle estava abrindo vários portais, aparecia o mundo de Equestria. Se a Twilight não tivesse impedido a Starlight de voltar no tempo, a Midnight Sparkle teria atravessado pelo portal e destruído toda a Equestria, mostrando assim aquele lugar deserto e sombrio, a Floresta de Pôneis. No episódio da sétima temporada, a Zecora ficou terrivelmente doente. E mais tarde, Twilight foi testar descobrindo que essa doença transformava as pessoas infectadas em árvores. Mas no final do episódio é mostrado um grupo de árvores que são bem parecidas com a árvore em que a Zecora deveria se transformar. E a teoria diz que aquelas árvores são os pôneis que não conseguiram se curar antes da maldição começar. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Antes da gente terminar, eu gostaria de divulgar o meu novo canal só para novelinhas, para vocês que tanto pediram. Se chama Honey Laura MLP. E lá eu estarei postando vídeos todas as quartas. Agora você não precisa me pedir mais para fazer novelinhas.
Então, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. Tchau, até os próximos vídeos!